Fala galera, bom dia a todos. Estamos aqui com o Fiat Pulse, motor T200, mesmo motor do Fastback, 3 cilindros, turbo, dando barulho no motor. Você dá na partida, dá aquele barulho, fica aqui batido, igual vocês viram no vídeo aí que eu coloquei. Onde que está a causa desse barulho? Nesse vídeo eu vou estar explicando para vocês como nós solucionamos ele aqui na oficina do parceiro que nós estamos aqui. Seja bem-vindo, esse vídeo aí faz parte da nossa playlist do nosso curso de mecânica. Eu sou o professor mecânico parceiro. Pessoal, esse motor 3 cilindros T200, mesmo do Fastback, da nova picape Estrada também, que sai no Pulse também, 3 cilindros turbo, nas válvulas de escape, só na de escape, ele tem 6 tuchos. O que é tucho? Esse pecinho aqui, ó, tucho hidráulico, ó, entendeu? O que acontece com esse tucho hidráulico? Ele perde a pressão, tá vendo na minha mão ali, ó? Ele fica mole, ele não poderia estar acionando assim, ele perde a pressão, e aí ele começa a dar o barulho, motor batendo. Como é que o parceiro nosso aqui resolveu? Ele trocou os 6 tuchos, certo? Eu desmontei para vocês verem, vem junto. Comprou na Fiat, ele trocou os 6 tuchos das válvulas de escape. Por quê? A válvula de admissão não tem tucho, é o sistema multi-air que abre as válvulas de admissão. Então é só do lado do escapamento, que é do lado da turbina, é que vai ter os tuchos. Manda trocar os 6 tuchos que você vai resolver esse problema aí. Ele já vem com um balancinho roletado, tá vendo aqui, ó? O balancinho roletado já vem nele, entendeu? Ele comprou na Fiat, trocou os tuchos, o balancinho roletado e resolveu o barulho, entendeu? Às vezes você acha que é uma coisa grave, que é o motor que tá ruim, mas não é. É o tucho. Vale lembrar, primeiro você deve trocar o óleo e o filtro de óleo conforme o fabricante recomenda, entendeu? Usa o óleo correto, porque o tucho, olha pra você ver, tem um furinho minúsculo. E a galeria aqui dentro dele é mais minúscula ainda. O óleo não entra aqui dentro, não enche ele. O óleo do paralelo, óleo ruim, não enche ele. Aí começa a bater também, entendeu? Antes de você trocar o tucho, coloca o óleo e fio de óleo original, entendeu? Porque o motor turbo, ele tem as galerias de óleo muito finas, beleza? Vou ficando por aqui, assista o nosso curso aí. Deixa a tua experiência, seu comentário aí se deu certo, se resolveu o barulho, beleza? O link do barulho do motor tá aqui embaixo, aqui ó. Se você quiser ouvir o barulho, você clica nele aí que você ouve. Grande abraço e assista o nosso curso aí, valeu galera. É um excelente carro, viu? T200 é um motor muito bom. Um grande abraço, valeu!